Você tosse à noite, principalmente quando deita para dormir? Ou então você acorda de madrugada com aquela tosse seca, desagradável, que prejudica o seu sono? Então saiba que tem duas situações que podem produzir esse tipo de situação. A primeira, uma asma noturna, e muita gente não tem nem noção de que tem esse problema. Uma outra situação que pode provocar esse tipo de tosse é o refluxo, que irrita a garganta de forma bem desagradável. Então, se você tem esse tipo de situação, não deixe de procurar um médico que vai cuidar de você. E para mais dicas respiratórias, não deixa de me seguir aqui. Se inscreve e pegue mais dicas para você.